tanto dentro da comunidade gay quanto fora, os homossexuais que mais sofrem com a discriminação e a marginalização são aqueles que trazem em seu comportamento traços ligados ao feminino. É, o mesmo acontece com as lésbicas masculinizadas. Por que isso acontece e como mudar essa perspectiva? Bem, a sua pergunta me remete a uma coisa que é preciso ser afirmado e que muitas vezes a gente esquece, mesmo dentro dos movimentos de gênero, e que é uma questão política fundamental, né? Política existencial e cognitiva mesmo, né? A homofobia e a LGBTfobia são prima e irmãs da misoginia. Então, isso é absolutamente claro. É, todas as práticas violentas são aquelas que, de alguma maneira, a hierarquia masculina se vê ameaçada pela existência do feminino. É exatamente aí. Então, isso se aplica aos gays femininos. Todos os gays sofrem preconceito, porque quando você assume, né, o problema é assumir. Inclusive, tem isso. Se você for masculino, você até consegue se esconder, aspas, tá certo? Ou mantendo uma vida dupla, etc, etc. Mas se você assume, você vai ter problema. De qualquer jeito, de fato, a vida e a própria vida dupla não é uma coisa agradável. Então, é claro que todos sofrem preconceito. Agora, por exemplo, quais são os grupos vulneráveis ao bullying, né, à violência, à morte, entende, ao estupro? São exatamente as figuras femininas. Isso não é de graça, né? São aquelas que são visíveis e precisam, sobre as quais vai recair toda a carga do risível, do ridículo, entende, e da humilhação. E sobre as quais, inclusive. Então, são por quê? Porque nessa hierarquia binária, o masculino é superior ao feminino sempre. Então, toda vez que dentro do universo masculino esse feminino de alguma coisa se mostra, ele se vira uma ameaça, né? Então, um homem feminino é uma ameaça, né? Um homem, quanto mais feminino, uma ameaça. Então, quanto mais a pessoa seja, né? Quanto mais seja a bicha, né? Inclusive isso, os termos são absolutamente pejorativos e claros, né? Para estigmatizar e naturalizar a perseguição, né? E com isso afirmar uma hierarquia, né? Então isso se eu aplicar ao caso dos homens femininos, tá certo? Homens que têm comportamento mais feminino. Isso se aplica às lésbicas de um outro modo, mas é a mesma lógica. De que modo? As lésbicas masculinas, né, são ameaças, em que sentido? Porque são mulheres que querem ser homens, isso é inadmissível. Aspas. Estou dizendo como a sociedade, né? Estou dizendo que é necessariamente. O fato de ter desejo por mulher não significa que você se identifique como masculino. Mas é por isso que as lésbicas que a gente, né, vai chamar de mais masculinas são essas. Né? São essas que são procuradas para serem estupradas, os chamados estupros corretivos, né, frequentes em nossa sociedade. Cometidos muitas vezes por pais, por tios, entende? Por gente que está próxima. São essas práticas que a gente precisa dar visibilidade. São essas que, no discurso da tradição e do moralismo, se escondem. A gente está sendo conivente, inclusive, com práticas de abuso sexual que são feitas no cotidiano, na vida privada. Então, e essas pessoas são vítimas de violência absolutamente frequente. Então, e isso é grave. Então, quando a gente precisa dar visibilidade, e a visibilidade ao feminino, sim, né? Porque o problema é que quer quebrar não só o binário, como essa hierarquia, né? O machismo mata, o feminino não, mas o machismo mata, porque ele está autorizado à violência, inclusive a eliminar aquilo que lhe ameaça. E isso vai se aplicar toda vez que esse modelo estiver de algum modo. Então, o que há de feminino, né? Não sei se está dando, o debate é sempre esse. Então, por isso que a violência tende, né? Quem é a população, né? A gente tem esses dados aqui, é sempre bom lembrar. O Brasil é o país que mais mata travestis no mundo, também é o que mais consome pornografia de travestis. Isso tem uma relação direta. Sintomático. Tá. Mulheres de pênis. Estamos imaginando isso, né? O que é ameaçador dessas figuras?
É o feminino que ameaça a pureza desse macho todo poderoso, entende? E único. É ele que se sente ameaçado. Agora o problema está nele, só que ele transfere para o outro. Culturalmente, a gente ainda, né, tem dado esse poder a ele. Não, não, não. Pode. A gente silencia. Estou dizendo isso porque, por exemplo, semana passada a gente estava... Isso não passa, não vejo passar, né? Falando de violência, eu não vejo isso passar, eu vejo passar de um outro modo, né? Uma menina foi morta, uma menina, né, trans foi morta na Gauchinha, né? Uma das piores maneiras possíveis, é horrível de ver, entende? Inclusive com todo o processo de sofrimento, são crimes feitos, são crimes de ódio, são feitos com tortura, né? Ali ele joga toda a sua frustração e quer ver o outro sofrer. Não só basta matar. Como se bastar, como se matar já não fosse absurdo. Entende? O outro. Percebe? Isso é, e a gente é conivente, só passa batido. Então, mas era um travesti que estava procurando, quem sabe, era prostituta. Né? Mas o corpo é dela. Aliás, se ela é prostituta também, isso é dela. O corpo é dela. Inclusive ela vende se ela quiser. Portanto. Você não tem direito a tomar. Ela está lá para vender, tá, mas o corpo é dela. E aí ela vende se ela quiser. Se ela não quiser, você não tem direito a tomar. Também. Até mesmo quando você aplica. Só que a gente é uma sociedade que naturaliza essas práticas. E é conivente com essas formas de violência. Minimiza, inclusive. E assim justifica. Né? E cria, eu fico brincando assim, um bando de machinho pretencioso, né, que acha que é o máximo e que o mundo tem que estar a seus pés e corresponder aos seus desejos. E o resto tem que se submeter a isso. Isso é grave. Então, de fato, é sempre o feminino que é uma ameaça. Porque com o feminismo, com o questionamento do machismo, é esse privilégio que é cortado. Né? Porque você vai ter... Né, para garantir situações equânimes. E para isso, né, de fato, a violência então termina, né, atingindo de maneira clara tudo aquilo que é feminino. É sempre bom lembrar isso. Ou aquilo que chama a atenção em que o feminino vira uma ameaça. Né? Como é que você é uma mulher que é casada lésbica, né, e quer ser masculina? Isso me ameaça. Você não tem direito. Ou então, se você é um gay muito feminino, né? Ah, ó, o cara podia ser um macho, quer ser mulher, como é que pode? Epa, o feminino é uma coisa tão ruim que o fato de um homem querer ser feminino só pode ser desprezível. Isso é grave. Isso significa que, na verdade, o macho não ama as mulheres, ele as usa. Quem ama não mata, vou lembrar. É sempre bom lembrar isso. Machismo é absolutamente terrível.